Bom, eu estou aqui ao lado do Arno Voit. O Arno Voit, ele dispensa apresentações aqui em Rolim de Moura e em boa parte do estado de Rondônia. Eu conheço o Arno Voit na época que eu estava em Porto Velho, você tem uma ideia. Porto Velho fica algumas centenas de quilômetros daqui, né? E eu já conhecia o Arno Voit justamente pelo trabalho que ele faz na imprensa, e ele inclusive é o presidente atual da Rádio Rolim. Né? E nós vamos falar com ele a respeito dessas eleições, ele vai trazer mais informações, o que ele pensa, o ponto de vista do Arno Voit, que é muito importante para você, rolimorense, para você, rondoniense, que estamos assistindo agora, o ponto de vista desse baluarte da comunicação aqui em Rolim de Moura. Olha, a gente viu o primeiro turno, eu acho o grande perdedor das eleições foi Rolim de Moura, porque nós não conseguimos emplacar ninguém. Né? Nós já tínhamos aí grandes figuras, né, que estão se afastando da política, né? Então o Rolim de Moura acho que foi um grande perdedor dessas eleições, independente do resultado que vai acontecer hoje. Mas isso é uma festa de democracia. Eu sempre falo, eu gostava muito mais do tempo, né, que dá para fazer uma festa mesmo. Hoje parece mais um velório, né? O pessoal não pode falar nada, muitas coisas segurando para lá, não pode falar isso, pode falar aquilo. Então, acho que perde um pouco a essência da eleição. Mas, né, é a nossa democracia, vamos aproveitar ela enquanto nós temos a democracia ainda. Porque, olha, se nós tivermos aí uma esquerda comandando esse país, a esquerda não deu espaço e lugar do mundo, não funcionou em lugar nenhum. Nenhum país, né, que está sendo governado pela esquerda está prosperando, está tudo para o buraco. E nós temos aí um perigo, estamos correndo um perigo. Mas, de qualquer forma, a democracia ainda nos proporciona essa facilidade de poder votar e esperamos que realmente a apuração seja limpinha, bonitinha, certinha. Eu acho que numa eleição não pode ter dúvidas. Existe ainda um ponto de interrogação em relação a isso. Mas eu acho que daqui a 4 anos isso vai ser corrigido, né? Vai ter já uma correção das urnas em relação à própria impressão do papel. Estamos aqui, né, fazendo o nosso trabalho, a Rádio Rolim está em campo desde cedo, vamos até o fim da apuração. E olha, fico agradecido, né, vocês estão acompanhando aqui. Eu acho que a imprensa é fundamental na liberdade de um país. E a gente vê aí o próprio Supremo Tribunal Federal fechando emissoras, censurando emissoras de rádio, emissoras de televisão. Você pode falar isso, não pode falar que o cara é ladrão, que o cara é ex-condenado, esse tipo de coisa. Então, eu acho que isso aí é muito ruim, né? Eu acho que o país como um todo, né? E o ativismo da própria a justiça, né? Infelizmente, está acontecendo, né? Não deveria ter acontecendo isso. Mas, inclusive aqui em Rolim de Moura, na primeiro turno, a gente não podia fazer gravação, não podia fazer entrevista aqui dentro do colégio. No Aloysio, podia fazer só lá na rua. A Gislaine estava comigo aqui e disse, olha, só lá no meio da rua. Puxa vida, para que isso? Né? Então tem algumas coisas que meio malucas, né? Mas fazer o quê, né? Estamos nesse país, a gente gosta daqui. Como é bom ser rolimorense, viu? Ainda é bom, muito bom. Esperamos que isso pode acontecer por muitos anos ainda, viu?